Salve galera do meu canal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Correria hoje, hein? Não sei nem que dia é hoje, eu tô gravando, acho que o sétimo vídeo, Eu gravei o vídeo com meu irmão, gravei a minha collab pra participar do vídeo da Bruninha. Gravei a minha collab pra participar do vídeo do Mavi. Cara, é a minha pra ele participar do meu. E tô gravando esse aqui pra Bruninha participar do meu, beleza? Conteúdo pra você não vai faltar, beleza? Você que não sabe. Tem vídeo aqui, ó, meu, do Amor com Fé, aqui no canal. Tem meu, do Amor com Fé, lá no canal dele. Tem meu com a Bruninha, que é esse aqui. Tem meu com a Bruninha no canal dela, ou seja, são todos vídeos diferentes, beleza? Não foram repetidos, não. Alguns objetos foram repetidos, né, mas totalmente diferente. Aqui tá entrando, quem é que tá entrando aqui? Desistiu. Já invadiu esse aí, o último é esse, que eu postei segunda-feira. Aí quem invadiu de novo é brincadeira, né? Você que veio pelo canal da Bruninha, muito obrigado por ter vindo, beleza? Cabruninha SMR, tamo junto. Obrigado pela participação. Obrigado por ter topado o vídeo. Obrigado. Passe lá no canal dela. Tem vídeo meu inédito também, não é repetido não, tá? Tô falando demais já. Bora continuar. Tô meio gripado aqui, né? Acho que não vai atrapalhar, não. Escolhe uma cor. Se você escolheu se você escolheu amarelo, parabéns. Você vai fazer um pix de R$20 pra mim. Se você escolheu azul, parabéns. Você vai fazer um pix de R$50 pra mim. Se você não escolheu nenhuma, parabéns. Vai fazer um pix de R$150 pra mim, beleza? A chave é para o celular 819. Brincadeira. Quem aí já viu a SMR no sapato? E mais sujo. Desisti já. Tenta na sandália que tá mais limpa. Ao vivo aqui é assim mesmo. Para a gravação no meio do caminho pra procurar coisa pra fazer ASMR pra vocês. Tem o controle de Xbox aqui. Eu tenho usado aqui esse aqui, ó. No último vídeo, não quero usar de novo. Deixa eu ver o que é que tem aqui pra vocês.
Thank you.